Apa sih jadi ini? Enggak biar jus. Siko. Você viu lá, bonito? Pera que tá apagada. Quem canta seus malos espanta pela parte. Boi. Boi, boi. Boi no rolê sai mais tarde, né? Você é por conta da casa, né? Quando da casa. Boi no rolê é por conta da casa. Não, levei cantar umas modas aqui, mas tá. Daqui a pouquinho vai ter alguma coisa pra comer, mas... Acho que sim, né? Não consigo hoje, né? Embora com fome. Já tô com fome. Natal tava falando que tá com fome desde quando chegou aqui. Natal pelo menos um cupim vai sair, vai não, né? Porque desde cedo, né? Um cupim. É, tem que sair, uai. Não dá conta, não dá conta. Ô gente, então vamos cantar mais uma música aí, ué? Cantar sim. É o seguinte, canta pra nós aí a voz do filho. É isso aí. Vamos lá então. Eu não mandei o retrato que um dia te prometi.
sinto.